Eu tô no portal, nasci 8 também. Já vai se espalhando, já vai se espalhando. Se o Sanri quiser. Sanri, se você quiser puxar a Chase, Sanri, você deixa ele aqui pra cima no 8. Eu tô escondido 8, tá? Tá, o 7 tá aberto, eu vou esperar aqui. Corruption. Ah, Ghostface, ele tá indo pro 6, tá? Beleza. Tá. Vou passar correndo lá pelo. Pelo 4. Tá, eu vou pegar o 7 então, tá aberto. Achei um totem, tô tirando. Beleza? Okay. Eu tô no 8 escondido. Eu tô em gen com caveira, Talvez. Não sei se eu peguei totem, velho. Tem gatinho, caveira? Tenho, tenho. Vou tirar o totem então. Tá bom, tira aí. Tirei. Tirei. Nice, tem, mano. Tem. Ruinar? Ruinar? Tá na minha. Não. Beleza. Cara, não era Undyne, velho. Não sei se era Undyne, velho. Pode ser um Devour, sei lá. Vou descer pro 9. Tô no 3, só no 3 que eu Tá bom. Beleza. Alguém viu o Corrupt? Spoiler, não tem. 8. 8 e 5, 8. Cara, eu também não. Eu, tem Corrupt? Tinha Corrupt no 8? Tem Corrupt, tem Corrupt, tem. Tem, ah, tem, tá. Tem. Acho que eu vou dele, tá? Tá bom. Onde? Você consegue tirar? Ou 3. Não, para mim, ó. Tem que passar, passa. Pula. Vamos aqui, vamos que reto isso, aqui, ô. Tá? Na real, Caveira, tem um gin aqui, mano. Vamos pegar esse gin aqui, Caveira, do meio. Foi você ainda, viu, Sam? Muito obrigado, velho. Você tem caixa, Caveira? Tem, tem. Tira esse gin. Coloca logo. A caixa aí. Sim, coloca a caixa aí. Faber, pode colar. Tirar contigo também. Pode colar. Vamos tirar esse gin daqui do meio, que é muito stonks. My bad, viu, Sam? Tá safe ainda, Sanri? Eu salvo. Tá nice, mano. Tá nice. Segurou pra caralho, velho. Muito bom, mano. Jogou demais. Faber, aquele safe perfeito com cura, tá? Uhum. Vem comigo, aí... Caveira. Vem comigo, Caveira. Pro canto aqui, ó. Vem comigo. Ele vai cair no do lado de vocês, tá? Tá bom. Ele vai seguir a Discord se pá, porque ele tá... Tá, ô, Caveira. Tá, Caveira, eu não vou deixar ele me ver, tá bom? Você pode salvar de boa, se correr. Pode salvar de boa. Vem vir só sua parte. Pode ir. Vai embora reto pra lá, Caveira. Acabou... Pode ir. Pode ir. Pode ir, Caveira. Acabou com o Rufus, revelei. Nice, não mano, vem, ele vai voltou gancho. Pode vir, Caveira. Só tira info, Fabelo, deixa ele vir na minha. Uhum. Pode vir, Caveira, pode vir, Caveira. Eu entrei a sala. Tá na minha. Eu vou voltar pro dentro do gancho do Sarri. De boa, mano, de boa. A gente vai tirar o gen daqui do... Aqui é o... Okay. Eu tenho essa, tá? Tá bom, tá bom. Pode ficar por aí com ele, velho. Pode ganhar tempo aí. A gente vai terminar o gen aqui. Quantos por cento, Faber? 30. Você consegue. Você cola com ele. Tá, você cola com ele, tá, ô Caveira, agora. Tá. Eu vou pegar o do terceiro andar, tá bom? Uhum. Acho que é melhor a gente separar do gás, já que tá tunelando o sangue. Eu posso tancar uma aqui no gen, ô sangue, se você passar de novo. Tem um totem em cima, tem um Rex no 3. Imperial, o totem em cima tá apagado. Vem. Tá bom, eu tô em cima, eu tô no gen de cima. Vai pro portal, vai pro portal. Lá pro portal. Vou lá pro 3. Não, vou pro 3, mano. É o lugar que eu consegui. Peguei seu gen, peguei seu gen. Me guivou. Vai portal, Sanri. Corre portal, Sanri. Tá na minha. Tá, ó, eu quero que qualquer um que pegue a Chase corra pro portal, só isso. Voltou 9, vem. Tá voltando você, ô Caveira. Eu tô em cima, tá? Eu tô em cima, tá? Eu preciso de info, tá bom? Eu tô no terceiro andar, não tenho info de nada, tá? Tá, stunei, tô indo no portal. Beleza. Muito bom, Caveira. Eu consigo te healar, ô Sanri. Ele largou, tá no meio do mapa, tá perto do Jin. Vê se ele sobe, vê se ele sobe. Caveira, me heala o portal, por favor. Tá, eu tô indo aí. Ah, vai. Eu vou voltar pro Jin, tá muito avançado. Guys, ele subiu? Será que ele sobe? Não tem, ninguém tem. Pode ser que eu me foda aqui. Sim, eu tô olhando pra porta. Vou tomar um susto, velho. Não, não tem importância tomar susto. Sim. Ai, caralho! Que susto. Tá, eu vou embora pro portal, tá bom?
Beleza. O gen de cima dele, tá, ele me largou, na real. Perfeito. A gente vem pro portal, a gente dá double heal. Guys, eu vou portal. Eu não, não posso sair daqui, é perigoso sair daqui, velho. Ele não vai comandar comigo. Onde ele tá? Onde ele tá? Tá comigo aqui. Tá, eu vou pegar o aqui, aqui em cima de novo, velho. Uhum. Só que é perigoso, mano. Ele quer me stalkear. Tá, tô indo por trás. Tá. Perder info me avisa, tá, Caveira? Que eu tô muito vendido no lance aqui. Se ele der com o Mitch, cai geral pro ele... buraco e eu tanco. A gente vai fazer. Ele largou. Lá. Tá no meio do mapa. Pronto, revelei, revelei, revelei. Você tá sem info, a gente tá sem info, tá? Ele pode estar vaza daí, ó. É, sim, não, daí, eu tô. Tá, eu tô tentando buscar um. Uma opção aqui, calma. Safe spot. Eu posso tankar, o que, é que vocês acham? Pode ser. Pode subir se quiser, pode subir se quiser. Ele tá comigo em cima, tá em cima. Eu tô basicamente 9-9 pra ele, velho. Tá, aqui eu caio, viu, velho? Tá. Tem o que fazer. Eu vou pro save, então. Tá. Vocês estão em gen? Vocês estão em gen? Sim, sim. Não, só força o gerador. Quantos por cento? Não, não precisa dar o save, ele vai vir pro gancho. Calma, ele vai pro gen. Ele vai pular agora no buraco. Quantos por cento, gente, de vocês? Terminou. Terminou. Ah, muito bom, velho. Então ele, muito bom. Ele vai vir no meu jeito, tá? Ele vai estar chase comigo se tal, velho. Sim. Fica perfeito. O Faber me salve e me cura. O Faber me salve e me cura. Ele foi reto no Sanri, reto no Sanri. Reto no Sanri. Perfeito. Eu vou ter que fugir. Vou descer pelo Sanri. Ele foi. Caveira. Foi no Caveira. Vai embora, Caveira. Vai embora, portal. Tá, fiquei exposto. Vai no portal. Tá, vai embora, portal. Se conseguir tankar Faber... o Caveira ou Serra? O Faber me salva, me cura e a gente vai pegar o Jin aqui na... do meio, tá bom? Junto. Nice. Fiquei pro Caveira, né? Caveira, tá bom, velho. Calma. Não dá, não dá. Ele não me viu. Como tem você? Serra, a gente tá no Jin do meio aqui em dois, tá bom? Uhum. Bora, Faberzão. Último Jin, mano. Tem um totem branco lá em cima no terceiro andar. Eu vou dar uma olhada nele, tá? Se ele vira no Edge. Tá, eu tô aqui no portal, não consigo passar. Tá, não, Caveira, fica quietinho. Sim, quietinho, só isso. A gente, se pá, a gente termina sem não vir aqui, mano. A gente termina. Se o Sanri cair no portal, a gente termina. Me largar. Voltou vocês. Tá, não, de boa. Já deu pra live, Quer cura? Eu tô aqui em cima no portal. Calma. Tá comigo, eu vou tacar. Tá comigo, stealth. Sim, ele tá tentando stalkear alguém. Revelei ele. Tá no safe. Ele... Voltei pro gen. Não tá na minha. Eu tô lupando. Voltei pro gen, Faber. Vou dar o BL lá pro 7. Vai voltar. Ele veio pro gen, Pega o gen. Calma, Demi, a gente tá resistindo, vou tentar, velho. Tá perigoso esse gen. Revelei. Eu acho melhor trocar esse gen, mano. Sim, eu vou pegar outro gen também, professor. Mas desce os dois pelo 7, eu acho melhor. Uhum. Deixa que eu fico aqui, eu já fui pro gancho. Beleza. Onde que tem mais gen? Lá em cima e o outro? O outro tá aqui no canto aqui, velho, aqui no 7. Eu tô fazendo agora, cliquei agora nele. Só jogar ele, com calma. Ele desligou o aterro, tá? Desligou o aterro. Ele tá no... Na, eu não tenho, ele tava perto do gen que a gente tava fazendo em dupla. Eu tô no 3, não na real. Mais... Eu tô no 3, ele o gen tá no 3. Creio que desceu pro 2. Ah, eu voltei pro gen em dupla. Tá, eu tô no 3, eu tô no 3. É só levar portal, velho. Leva portal, Sanri. Tá, eu tô no gen do terceiro andar. Tá, beleza. Eu tô no gen que a gente tava fazendo lá, quase comitando. Tá bom. Quantos por cento, Faber? Não dá. Quantos por cento, Faber? E eu salvo o Sanri. Isso, pode salvar ele. Quem vai querer... Salva, faz a cura, sim. Você tá calma, você vaza? Não vaza. Não vale a pena. Dá o save. Eu tenho DS, tá? Mas eu tenho um break, eu posso tankar, velho. Vê pra mim. Quantos por cento, Caveira? Tá, o meu tá 30. 60. Tá, o meu já tá 60, velho. Ele tá no Faber. Tá, fica no gancho tá um pouco. Eu tô exposed. Vou levar pra longe, vou levar a área infectada. Tá, de boa. O 3 vai terminar. Ele tá no seu gancho ainda? Eu acho que ele vai querer matar alguém. Ô, Caveira, alguém consegue virar o save, Faber? Não sei, velho. Tô com medo da Ed. Não consigo. Calma. Ele não tá aqui mais, tá? Eu acho que ele foi pro 3. Quer que eu vou então? Vai, pode ir. Ele tá aqui. Ok, comigo. Ok, eu termino, salva. Espera, eu termino. Caveira, melhor por causa do Ed. Caveira, eu tô indo. Salve, revelei, ele voltou, ele voltou. Safe. Olha as portas. Tô tirando o Rex. Beleza. Traveiro o suficiente, tá? Cara, tem um Rex aqui na frente. Tô tirando, tira. Tira, velho. Ali no corredor do 4. Ele tá indo pra porta. Foi pra porta. Puxa a porta de vocês aí. Vaza. Tô escondido.
Fica escondido na sala que vai pensar subiu, splash em mim. Se vocês caírem no buraco, eu tanco. Tá, então eu vou cair no buraco. Vou forçar a porta, velho. Então eu caí no buraco. Cai no buraco agora, Sarri. Forçando porta. Tô forçando porta. Que porta que é? Qual porta? Do 6, quadro, eu acho. Ele cortou o caminho, Fábio. Do 6, eu acho. Eu tô na porta, tô safe. Eu tô indo pra aí. Entra na casa, isso, perfeito. Isso, perfeito. Eu tô indo pra outra porta, vem correndo comigo. Perfeito. Ele tá cortando o caminho, Fábio. Ele tá te quadrando aí, vai dar de cara. Cara, eu vou tirar o totem aqui. Eu vou tirar o totem aqui. Tudo bem. O totem era lá no 4. O totem era lá no 4. Mas tem um totem aqui também, velho. Me deixa de umbreco que eu posso dar save no Fábio. Se ele me pegar, vocês salvam ele, tá? Safe. Tá indo em direção ao totem. Relaxa, sala, relaxa. Tá stealth. Tá acampando meu Hulk. Tá me olhando no Hulk. Eu posso levar é no 4. Tá ativo. Vai pro portão. O Sunry faz o save, esse pá, velho. Ele tá me acampando, tá na minha frente do meu Hulk. É isso. Vou revelar. Revelei. Fica aí. Cuidado, né? O Totem tá no 4, você falou, né? A Hatch tá no Sunry. Sim, o Totem tá 4. Hatch tá no Sunry? Uhum. Eu falo só que é do lado do meu Hulk. Sunry, eu acho que você... Não, mano, eu acho que o Sunry só vem embora, velho. Sai de perto, Sunry, e vai embora. Não, vai embora, Sunry. Levanta e corre, Sunry. Levanta e corre. Vai dar bom. Só sai. Levanta e sai, Sunry. Só levanta e sai. Ele tá na minha frente, porra. Ele tá na frente. Mas é que você tem que se arrastar. Calma, eu tô fazendo o que aqui? Tá, é que a hora que o Faber pegar a Struggle, ele vai te pegar, eu acho, tá ligado? Relaxa. Nice, boa. Porque vai dar mesmo a ponta, tá de boa, bora. Tem dead hard, né, Sunry? Com certeza. Nice, boa, velho. Boa. Mano, bom, perfeito, velho, perfeito. É que eu, a minha ideia, Sunry, de você levantar, era você ir pro outro lado. Talvez ele se perdesse e te comitasse lá e eu salvava o Faber aqui, entendeu? Mas já que você veio pra cá também, tudo bem, não tem problema. Foi nice. Não, mas tudo bem, foram quantos ganchos? Foi 6 ganchos. 5. Cara, foi muito bom, na minha opinião, velho. Muito bom. É que, cara, quase que foi perfeito, né? Quase que o Faber não cai, tipo. Conferindo aí as perks. Prontinho. E vamos que vamos, time da Vortex. Pra a pigzinha do café. Vamos fechar aí a 10ª fase de pig. Café aí que está de corrupt a arruinar. E ainda duas perks misteriosas. Café que já encontrou marcas aí. Já vai iniciar uma chase logo de início. Sobrevivente estava aí só segurou o W, não parado ali na quina, né? Deve ter voltado. Era a N que estava aí. Café vai dar aquela comitada de chase agora na N, na sala do portal. Ele conseguiu uma down rápida aí. Ele vai conseguir pôr uma trap antes do primeiro gerador ser feito. Todas as pigs até agora, né? Todas não, né? Mas a maioria das pigs sempre colocaram uma trap aí bem cedo. Estão conseguindo dar um bem rápido na partida. Ele vai então para o seu primeiríssimo Hulk. E é isso, cara. Uma trap assim com 5 gerador up geralmente é o melhor início de jogo possível para uma pig. Pra afetar stealth, já escutou um gerador sendo feito aí do lado, ele tá andando meio de lado pra não ativar o gatinho. Ele não viu o gerador sendo... Não entendi essa volta que ele deu. Sobrevivente aí do lado dele, ele deu a volta por fora. Sobrevivente tava aí, já meteu o pé. A N foi salva. Talvez ela até seja resetada, né? Já vai tentar atirar a trap antes que ela ative. Acabou conseguindo um hit muito bom no galo. Ele usou o modo stealth agora da pig e pegou o galo aí de surpresa. Primeiro gerador aí concluído pro time da Vortex. A Annie agora vai ter que se apressar pra atirar essa trap o mais rápido possível. Já que esse addon roxo da pig, né? No caso, o cronômetro faz... A trap basicamente, se não me engano, perder 30 segundos, né? Ou seja, a pessoa morre aí 30 segundos mais rápida. Deu uma endgame ali, o galo acabou caindo e vai ir pro chão agora. O galo vai receber uma trap aí também com muitos geradores ainda de pé.
duas traps bem early na partida. O time da Vortex aí não tá tankando, né? Então os sobreviventes estão acabando indo pro chão. Também eles não estão mantendo, né, o loop nas paredes safe. Todas as paredes que eles dropam, eles meio que continuam nelas, e essas paredes aí não são muito safe. Tá comitando a chase agora do Miato. Miato que só give o loop. Já meteu o pé. Tem um ace parado ali também. Você viu? Eu não vi o ace parado. Miato acabou tomando o hit, dropando a pallet depois. Miato tá só tentando levar o café pra longe, talvez, do gancho. O Miato vai conseguir chegar nessa pallet aí sem problema. Deu uma grindada, porém acabou voltando e dropando a pallet. Mais um gerador aí concluído pro time da Vortex. O café só voltou pro gancho do galo, né? A N não tirou a trap ainda. O café tá dando uma acampada, ele vai garantir o struggle do galo agora. Ninguém fez o save, é isso. O galo acaba entrando no struggle. A N não tirou, talvez a N morra na trap, cara. Acabou encontrando um gerador. É, isso, a N acaba morrendo na trap. Lembrando que mortes pela trap dão a pontuação máxima, então. Vai contar aí mais dois pontos do segundo gancho e mais um ponto da morte. Tá tanto o Defaults como o Miato aí, né? O Miato deve estar se preparando agora pra fazer o save. Defaults não dropou a pallet, tá dando aquelas grindadas monstruosas. O Galo agora vai ter que tirar a trap. O café deu um mind game, o Defaults acaba indo pro chão. Mind game clássico aí da Pig, de fingir que vai pra um lado e ir pro outro. Defaults vai então para o seu primeiro gancho. Galo agora deve estar tentando retirar a trap, né? Miato tá machucado. É isso, o café tá com a partida aí na mão dele. Não vejo como a Vortex vai conseguir dar a volta por cima. É, até porque o café já conseguiu um empate, né? Qualquer pelo pontuação menos que ele fizer agora, né? Já fica impossível da Vortex ganhar na pontuação. Acabou encontrando o Miato aí no corredor. O Miato tem o Dead Hard, vai conseguir chegar na pallet. O Miato tá grindando a pallet, não quer dropar. O Galo, ele tem que se decidir, né, entre fazer o save e tirar a trap. O Miato agora vai pro chão. E o café fazendo o gancho do Miato, ele garante aí a vitória pro time da Envy. É isso, então com esse gancho aí, a Envy leva a vitória nessa décima fase. Parabéns aí pro time da Envy, jogou muito bem, tanto de Surve como de Healer agora, né? O café provavelmente vai conseguir a vitória com 3 Gen Up. Dando a bombinha ali pra tentar distrair o Galo, que conseguiu tirar a trap. O Galo não quis dropar, o Miato já foi salvo pelo Defaults. Não tem mais parity aí, então o Galo vai pro chão. Galo que vai agora para o seu último hook. Talvez o time da Vortex agora tentem fazer geradores separados, né? Pra tentar garantir aí pelo menos mais 2 pontos. O café já ficou stealth, tá dando uma procurada aí pra ver se encontra alguém correndo pelo mapa. Talvez ele vá bater de frente com o Miato. Miato tava correndo aí, acabou escutando a Kate do Miato. Vai comitar agora aquela chase. Defaults tá no gerador do portal. O café só segurou W, o Miato não deu Dead Hard. Acaba indo pro chão. Na real, acho que ele deu, só que travou e ele acabou caindo. Ele deu uma teleportada agora. Miato vai então para o seu segundo hook. Porém, o café decidiu dropar o Miato. Vai procurar aí o último. O café quer o 4K dele. Miato tá recuperando, o café já entrou no modo stealth. Lembrando que Pig e Ghostface podem não ser killers
Ou, na real, são muito fracos, né, pra ser sincero, já que os, digamos que os únicos killers fortes é Nurse, Spirit e Blight. Porém, em mapa fechado, esses dois killers, cara, querendo ou não, se tornam até um dos mais fortes, né, cara? A pressão aí que uma Pig e um Ghostface conseguem manter em mapa fechado, ainda mais conseguindo dar um rápido no início do jogo, é muito foda, cara. Enquanto isso, o default se mantém no gerador do portal, né? O time da Vortex vai jogar por ponta agora. O Miato já deve estar 9-9 no chão. O Café mantém procurando aí o default. Mal sabe ele que vai tomar o gerador. E é isso. Mais um gerador aí concluído da Vortex. Tava jogando por ponta agora. Lembrando novamente que é fase de grupo, tá? Então mesmo o time da Vortex perdendo agora, cada ponto importa, né? No final das 15 fases. Caso eles estejam empatados ali em vitórias com algum outro time, talvez esse pontinho aí desse gerador aí que eles finalizaram agora faça diferença. O Café mantém procurando o Defaults, que levantou o Miato, cara. Acabou encontrando ali o lugar que a Annie morreu, né? Tinha muito sangue ali. O Miato e o Defaults vão tentar tirar as traps agora. Acabou encontrando ali a trap que o Defaults estava tirando. Vai iniciar a chase agora com ele. Espero que o Defaults não consiga esse vault. Vai acabar indo pro chão. O Miato não conseguiu tirar ali a trap na primeira caixa. Café deixou novamente aí o Defaults. Então, vai dar uma procurada no Miato. E acabou encontrando o Miato aí. Miato que vai dar T-Bag em cima do corpo do Defaults. E é isso. 4K do Mano Café. Muito bem jogado, cara. Teve alguma pia que deu 2 gen up também? Nessa fase? Ou foi todas 1 gen up? Teve uma que deu 2 gen up também, a do. A do Sneak, não foi? O Sneak deu 2 gen up também, é verdade. É isso, tivemos duas pigs nessa fase aí que deram 4K com 2 gen up. Realmente bem jogado aí por ambas as pigs. E é isso. GGzão. I think I'm overdosing.